Senhores passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hobby. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim, hein? Hoje, 30 de dezembro de 2022. Uma sexta-feira, consegui sair hoje. Parou de chover. Esse dezembro, toda vez que eu ia sair, tava chovendo. E durante a semana eu não posso, né? Hoje é 30 de dezembro de 2022. Estou aqui na cidade de Bela Vista de Minas, naquela parte que a pista afundou, né? Que tem um desvio ali, ó. Cara, não tô vendo ninguém aqui. Assim, final de ano, não tem máquina, não tem vigia, não tem nada. Não sei se eles deram uma parada, vão voltar depois. Mas tá parado aqui, ó. Só falta fazer alguns ajustes aí para acertar, né? Podia já resolver isso, né? Espero que em 2023 a gente possa ter obras mais pontuais aí, melhorar essa rodovia. Sempre um ano novo tem esperanças novas, né? Isso aqui é um vídeo rapidinho para vocês verem como está aqui, ó. Então, não tem muita coisa para falar aqui não. Eu vim aqui rapidinho fazer esse vídeo aí de 3 minutos no máximo. 4 minutos. Tá aí, ó. Aí, você jogar o asfalto aqui já vai liberar, né? É isso aí, galera. Pra esquerda, Vale do Aço. Tá? Choveu bastante aí esse finalzinho de dezembro. Muita preocupação aqui, né? Tanto no Vale do Aço, Minas Gerais por inteiro. No sul choveu bastante, né? Aí, vamos acompanhar essa. No sul choveu bastante, tá? Então é. A chuva é bem-vinda, né? Nós aqui não estamos preparados para ela. Essa é a questão. Da minha visão, né? Posso estar errado também, né? Aí, ó, esse caminhão aí tá indo sentido Belo Horizonte. E a cidade de Bela Vista de Minas tá aqui, ó. Tá aí, ó. Show. Lá ao fundo, a fumacinha lá. ArcelorMittal. Isso aí, gostou do vídeo? Ó, aqui tem um negócio de... Todo lado aqui, ó. Esse aqui é negócio de... Mel, né? Abelha, né? Nem posso chegar perto dela não, que o deve ser que o drone vai fazer muito barulho aí. Tá? Feliz ano novo pra todos aí. Gostou do vídeo? Dá o like, tá? Vamos ter vários vídeos. Vamos fazer várias matérias. E obrigado pelo apoio, pelo carinho de todos vocês. Valeu, abraço! E se você quiser ajudar o canal, vários links aí na descrição. Compre através deles que vocês ajudam o canal, tá? Ajuda a pagar a gasolina, né? Valeu, abraço! Fui!